pessoal, estou aqui mais uma vez com as duas cirandas que vocês acabaram de ouvir. E no encontro de hoje, nosso terceiro encontro, nós vamos aprender a fazer os acordes e o ritmo de mão direita, o acompanhamento dessa ciranda. Vamos? Para tocar essa ciranda, nós vamos utilizar três acordes. E o primeiro deles é o Mi menor. Eu adoro Mi menor. São dois dedos aqui, ó. É, na quinta corda, casa 2, e na quarta corda, casa 2. Podemos utilizar essa digitação aqui com indicador em médio ou médio anelar. Hoje eu vou utilizar essa digitação para facilitar na mudança do Mi menor para os outros acordes, beleza? Praticando esse Mi menor, a gente já pode praticar agora o Lá menor, né? Que ele vai ser bem parecido. A gente vai descer parecido na posição dos dedos, tá? Porque é outro som, né? A gente vai descer, ó, com o dedo médio, corda 4, casa 2, e o anelar, corda 3, casa 2. O indicador que estava ali livre, ele vai pressionar na segunda corda, casa 1. Muito bem. Para tocar esse acorde, nós vamos tocar da quinta corda para baixo. Muito bem, então essa ciranda vai ter essa mudança do Mi menor, que nós tocamos todas as cordas, para o Lá menor. Vamos fazer uma mudança de volta para o Mi menor. Já a gente vai fazer essa sequência. E do Mi menor nós vamos para o terceiro acorde, que é o Si maior com sétima. Olha que interessante, nós temos um dedo em comum, que é o dedo 2, que ele fica na quinta corda, casa 2, aqui o dedo médio, dedo 2. O indicador, ele vem na quarta corda, casa 1. O anelar, terceira corda, casa 2. E o dedinho na primeira corda também em casa 2, né? Se você quiser, você pode levemente fazer um giro com a sua mão, tá vendo, ó? De leve, para conseguir encaixar todo mundo aqui nessa segunda casa do violão aí, ó. Muita gente na segunda casa, hein? Polegar toca a partir da quinta corda do violão. Certo? Nessa sequência a gente vai acabar voltando para o Mi, né? Ó que legal. Tira todo mundo, deixa só o dedo médio, o anelar vem logo embaixo e volta para o Mi menor. Esses três acordes a gente vai fazer uma sequência, né, com eles e um ritmo bem específico com a mão direita, tá? Então, o acompanhamento a gente vai fazer. Vamos colocar o polegar na sexta corda, tá bom? Indicador médio e anelar na corda 3, corda 2 e corda 1, respectivamente, tá? A gente vai repousar os dedos aí nessas cordas, deixar eles preparados para o toque, tá bom? E a gente vai fazer o toque com o polegar primeiro, tá? E depois a gente vai fazer esse toque com os três dedos ao mesmo tempo. A gente vai fazer esse movimento aqui, ó. Reparem que eu faço o movimento, eu não paro aqui, hein? Esse movimento de fechar a mão, né? Eu vou e volto, ó. Toco e volto. Quando eu volto, eu tô me preparando para o próximo toque. Então, ó. Certo, ó. Primeiramente, treinar esse movimento, galera. Depois a gente pode já colocar o ritmo, ó. Vou fazer um pouco mais lento. Repare que o último toque é ao mesmo tempo. Vou tocar os quatro dedos, o polegar mais indicador médio anelar. Então vai ficar. Fecha um ciclo, hein? Ó. Vou fazer
fazer isso duas vezes. Muito bem. Vamos experimentar fazer com os acordes para ver o que acontece. Para ficar interessante, eu alterno meu polegar sempre. Eu vou tocar ora na corda mais grave, ora eu desço na de baixo. Como assim? No Mi menor eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Vou tocar a sexta e a quinta, ó. No Lá menor eu vou alternar o polegar na quinta corda e na quarta, na de baixo. Si com sétima, mesma coisa, eu vou alternar na quinta corda e na quarta. E voltou pro Mi. Pratiquem alternando o polegar, fica muito bonito. Vamos para a sequência? Agora com a melodia, hein? Gosto muito desse acompanhamento, galera. É bem legal. E esse movimento de polegar com indicador médio anelar, essas combinações que a gente fez hoje, elas são bem interessantes para essa música, né? Mas você pode, lá na frente, pode usar essas combinações de outras maneiras, com outros ritmos, tá? E a gente pode tocar samba, bossa nova, forró, muitas outras coisas. Com esse tipo de movimento aí, de mão direita, tá bom? Espero que vocês tenham curtido, deixe os comentários no vídeo e na descrição do vídeo, né? E a gente se vê na próxima!